notar que eles estão com o Junão na casa e o Rocha. Ei! E matar! Leve todo! Bebe logo! Bebe logo, irmão! Rapaz, ele não para não. Rapaz, tem tempo que ele tá fazendo isso. Golfe para sentindo. Sabe que vai explodir. É nóis, cabuloso. Rapaz, o pneu ali já foi, viu? Oxi. Acho que cagou ali mesmo, pô. Vai suspensão a ar. O Pedro quer ajudar. Tá, porra. Vai lá, Pedro. Ajuda. Fala aí, tá bom, doido. Tá sendo, vai lá, vai lá. Tem que sumir? Vai, vai. É o meu novo, é. Dura Big Joe! Dura Big Joe, vira tudo! Tomei um tiro! Mano, vira essa porra! É irmão, fica aí, minha cara! Vamos que eles conhecem! Bebe mais, velho! Bebe mais! Tá bom? Bora! O quê? Até a última gota! Ainda tem, ainda tem! Então, salve, salve galerinha do canal Estilo Dub. Começando esse vídeo de verdade, né? Porque ontem eu nem ia gravar. Fui lá no smoke de rolê, tava os moleque, ó, pum, engatado na pinga. Eu não aguentei não, velho. Tava morrendo de rir. Tive que gravar, mas tô indo gravar uma novidade aqui que a Streetcar montou. Rapaz, na verdade o trânsito aqui tá meio foda hoje, viu? Mas eu já até achei o carro ali, porque o carro não tá na loja, o carro tá no Lava Jato. Eu passei ali e acabei de ver o carro. Uma Audi vermelha, vocês já devem ter visto ela no canal, mas botou suspensão A nela. E eu vim aqui mostrar pra vocês a brincadeira, coisa fina. Aí, vamos levar ela, voltar lá pra loja, lá pra street. Tava só aqui no Lava Jato dando um grau. Mas, moça, é cabuloso. E tu olha o carro daqui, ó. Tu vê a borda da roda pra fora do pneu. Esparrado. Moleque, ó, o Voyagezinho ali também, ó. Carai. Esparrado, velho, o quadradinho. É cabuloso. Onde a Audi passa, o povo olha, fi. É. Máquina de tortar pescoço. Aqui tem cara preta, viu, menino? Tá, porra. Cê é doido, fi, ó. Dá nem pra contar. Ó. Tu é doido. Carai, tem um buraco aqui mó massa. Esparrado. Antes que morram, esse corte é original do carro. Pra essa peça passar aqui mesmo. Só que tem uma tampa, tá ligado? Do lado de lá tá sem a tampa pra gravar. Tem essa tampa aqui. Aí como ela baixa muito, né? Tá varando. Porque no original mesmo não vara. Aí daqui ele só levanta a tampa.
fácil, é. Aí, o trem é top, viu? Estriticar suspensões, a lentinha aí, top. E tá alto já o carro de novo, velho. Os bichos não baixam esse carro, não. Manda! Moço, o Dandan é doido. Ele inventou de cortar as rodas e aumentar a taxa. A lata do carro do bicho já tá aparecendo a moldura da Saveiro, olha aí, toda desenhada. Mas se liga, moço, onde a roda vai agora? Suponha até essa suspensão aí tá fudida. Não, não, o lado tá começando a comer agora aí, ó. O outro lado tá começando a comer aqui, ó. Ai. Tu é doido, moço. Ó. Você tá doido. Dia 28 é nóis, não é de estilo dano. Então é isso aí, Street Car suspensões. A Audizona aí, esparrada. Agora eu vou gravar aquela Saveiro Truvana ali pra vocês, pra não ver os 30 cara preta, como é que toca. Quem não gostava hoje aderiu. Uma balada automotiva como você nunca viu. Noite estilo Dub com Dan Lelis. Dan Lelis, dia 28 de abril, no Stage Music. Estilo Dani com Dan Lelis, Trion e os melhores DJs. Dia 28 de abril, no Stage Music. Hoje é baile da ruinha, hoje é baile da Marconi, é baile da Two Point. Hoje é baile da ruinha, hoje é baile da Marconi, é baile da 17, é baile da Nitro Point. Aê! Vai, maldita, cantando na pica, sarrando na pica. Vai, maldita, cantando na pica, sarrando na pica, cantando na pica, sarrando na pica. Vai, maldita, avança, avança. Maldita loucona de bala, prendendo a buceta na onda do lança. Avança, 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 avança. Vai maldita na onda do lança. Avança, avança. Vai maldita loucona de bala, prendendo a buceta na onda do lança. Vai maldita, cantando na pica. Aí galera, já encontrei o Sem Futuro de novo. Nossa, tô ganhando dinheiro com esse canal mesmo. Esse GoPro aqui é doido demais, velho. É porque a outra inundaram ela. A outra jogaram água do jet e desceu. É, doido, quantos bagulho assim ia ser? Foi caro, hein, moleque? Nada, moço, barato. Moleque tá rico mesmo, viu? Vamos deixar ele mais rico. Vamos todo mundo parar de chutar no dia 28. Vamos comprar os ingressos. Vamos ajudar aí, que você ainda precisa comprar a Triton pra esse canal. Ajuda nós, porque ele tá feio. Uma Triton socada nesse canal. Vai ficar. Não, vai ficar. Água 26. Água 26. Tu vai botar uma 26? 26. Duvido. Ah, ele tá duvidando. Era até bem, então, tu botar 20 graus igual eu pra competir. Não cabe, não. Só cabe 12.
Ixi, tem rolou, hein? Acho que tá botando 20? Tô botando 20. Achei que era 16. Tá vendo? O cara tá enjoado, ele faz as coisas e nem me conta. Não, mas lá cê tá doido. Você tá doido. Tamo esperando aí. Se tudo der certo, a saveira dele toca na noite Chico Dub também. Vai tocar, as duas saveiras. Vai tocar em cima do palco as duas. Pra falar na noite Chico Dub. Já vai, a primeira aparição dela vai ser lá. Estrear, né? Bom. Pra ver se eu não queimar pelo menos a metade daquele som lá, tá lascado. Eu queimei na festa passada do Alto-Falante, eu fui, ó, dedinho nervoso, moleque, é só aumentando o volume, ó. Damarra ali, ó, que o dono vai botar o dono no camarim pra tirar foto e eu vou lá no palco, ó. Moça, né, isso é pra tu voar, você não entende não. Você não vai entender nada, vai explodir. Cê lá. Você é doido, Coca-Cola, dia 28. É, cadê, tem música nova aí não pra mostrar pra nós? Tem não, vai ser porra. Não, mas na próxima eu vou ter uma música As novas que tem eu já mostrei. Em breve eu vou lançar uma, Aguardo. Em breve, só novo. Falei, primeira vez que eu não falo no a data. Meu canal, aqui, dia primeira tal, vez que música eu não falo tal. A data aqui nesse canal. Ele não fala porque tá sem data. Não, senão... mas em breve vai ter uma data, você vai ver. É, demorou, é nóis. Aí, ó, vocês já viram a Saveirozona aí, né? Dos 30 cara preta tocando catuaba, desgramou tudo. Ele não viu o vídeo ainda não, vou mostrar pra ele já já. É isso aí, dia 28, noite estilo Dub, Dan Legs, Triun, a Saveiros lá e a porra toda, demorou? Cola. Então, galerinha, é isso aí, chegando em casa agora e ó, a Saveiro tá sem lona. Isso quer dizer que eu gravei vídeo que vocês gostam, a playlist de rap vai sair, tá enrolada, mas já gravei já as músicas, a parte que a Saveiro toca e tals. Semana que vem, sem falta, semana que vem não, essa semana, vou tá soltando esse vídeo no domingo. Essa semana esse vídeo sai pra vocês, demorou? Então é isso aí, galerinha. Vou terminar as gravações aqui, editar esse vídeo que de manhã eu tenho que viajar de novo. Hoje é sexta-feira, eu vou estar postando esse vídeo aí no domingo provavelmente. Mas tamo junto. Lembrando, dia 28, Noite Estilo Dub. Aqui embaixo tem link da Noite Estilo Dub, tem link dos produtos do Estilo Dub e tamo junto. Demorou? Rede social também, segue lá, @Kleber_Moraes, @EstiloDub_oficial. Nosso Facebook também, EstiloDub.com, Kleber Moraes. Segue, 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 deixa os likes, demorou? Daquele jeito, clica no gostei, se inscreve no canal, tamo junto. Vem cá, Estilo Dub, que é ó, só na veiga top. Mas chegando no baile funk, ela é a sensação. No shortinho bem curtinho, mostrando sua sedução. Que pra batão grandão. Que pra batão grandão. Que pra batão, ai pra batão, miúdos pra batão grandão.